As secretarias de educação e as escolas de cada região do país foram premiadas pelo Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação por boas práticas de conservação do livro didático. A repórter Ana Gabriela Salles foi conhecer o projeto da escola premiada na região Centro-Oeste. O livro de Gesiele foi usado no ano passado por outro aluno e entregue a ela assim, sem rabiscos ou páginas amassadas. Já o de Ana Júlia estava com a capa rasgada. Antes de passar para outro colega no ano que vem, ela pretende restaurar o livro. Quero encapar, colocar um durex. Por ano, no Brasil, cerca de 20% de todos os livros didáticos da rede pública precisam ser substituídos pelas más condições de uso ou porque não foram devolvidos pelos alunos. Esta escola de ensino fundamental em Brasília orienta os estudantes sobre a importância de preservar o livro. A professora, que coordena a sala de leitura, exibiu um vídeo para conscientizar as turmas e fez um concurso de redação sobre o tema. O texto de Cleverson foi o campeão. Dono de um livro encapado e muito bem conservado, ele ensina. Eu boto ele na fileira bem guardadinho, não saio jogando livro, passo um paninho sempre para não deixar empoeirado, mas sempre com cuidado. A iniciativa, que envolveu toda a escola, rendeu o prêmio do primeiro concurso de ações inovadoras no livro didático, promovido pelo FNDE. A nossa vontade é de fazer cada vez mais. E pela felicidade de saber que estamos fazendo a diferença, né? E elaborar projetos cada vez melhores. Além desta escola, representando o Centro-Oeste, outras cinco de todas as regiões do país foram premiadas. Três secretarias de educação no Ceará, Rondônia e Rio de Janeiro também se destacaram no concurso. Os vencedores vão apresentar as experiências no Encontro Nacional do Livro Didático em Curitiba, em março de 2012. Nós já melhoramos muito com relação à conscientização do bom uso do livro didático, mas ainda temos que melhorar, né? A questão do encapamento do livro é importante, da devolução do final do ano, de não riscar o livro, são ações que ainda podem ser melhoradas. Eu ensino os meus, não deixar dobrar a folha, ter aquele cuidado para não rabiscar, né? Aquele cuidado todo que toda mãe tem que ter. Se você for pensar bem, livro é igual ao professor, porque o professor precisa do livro para nos ensinar, então... Eu acho bom a gente preservar o nosso livro didático. A importância é para os outros alunos também, que eles podem usar o livro no ano que vem. Livro é igual a professor. Quanto mais um nos ensina, mais educação e amor. Pegar o livro didático!